Olá pessoal do YouTube, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui mais uma vez gravando direto de Luiz Eduardo Magalhães, oeste da Bahia. Pessoal, existe um pequeno rio que corta aqui a cidade de Luiz Eduardo Magalhães, passa bem vizinho aqui, coladinho na cidade, e eu queria mostrar para vocês. Eu não costumo vir nesse lugar aqui, mas o pessoal fala que sempre nos feriados, nos finais de semana, tem muita gente que frequenta aqui. Eu queria mostrar para vocês um pouquinho mais da nossa região, ok? É para você que vem pela BR-242, a mais ou menos 1 quilômetro da cidade, você já percebe esse rio, onde as pessoas costumam vir aqui para se divertirem. Aí nós já estamos vendo algumas pessoas aqui. Aqui nós não vamos nem descer do carro porque não é o nosso objetivo, né? Nosso objetivo aqui é mostrar as imagens da nossa região. Muito obrigado para você que assiste os nossos vídeos, que deixa o seu like, que se inscreveu. Você que ainda não se inscreveu, inscreva-se e ative o sininho para você receber os próximos vídeos, ok? Pessoal, agora nós vamos ali para cima de uma pequena ponte que tem, para que nós possamos gravar umas imagens melhor, que tem um melhor resultado e assim possa ficar bem mais legível o nosso vídeo. São exatamente 4:30 da tarde, o sol está muito quente aqui. Nessa tarde de domingo. Muito obrigado você que nos acompanhou até aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo se Deus quiser. Tchau!